O Citroën Basalt, terceiro SUV da família C3, foi lançado em São Paulo, com promessas de impacto no mercado nacional. O modelo aposta em um design robusto, conforto aprimorado e acessibilidade, chegando aí, né, sendo oferecido por um preço a partir de R$ 82.890 e versões que vão do 1.0 aspirado ao motor turbo T200. Seja muito bem-vindo ao canal de vídeo do portal Mecânico Online, o Auto Especialista. Eu sou Darcísio Dias, engenheiro mecânico mecatrônico, e quero ajudar você a escolher seu próximo veículo. E aproveite agora a vinheta do Mecânico Online para se inscrever em nosso canal e marque o sininho para não perder nenhum lançamento, avaliação, dica de manutenção e principalmente as mais recentes novidades tecnológicas e do mercado do mundo automotivo. A Citroën revelou oficialmente no início desse mês de outubro seu mais novo SUV coupé, o Citroën Basalt. E o Mecânico Online, com Bruno Silva, diretamente de São Paulo, acompanhou de perto as novidades. Vamos então iniciar essa matéria com uma fala do Regis Narazaki, que é o diretor de marketing de produtos da Citroën, seguido por Thaís Azevedo, engenheira-chefe da Citroën, e Isabela Viana, gerente de design Stellantis América Latina. Para você que assiste pelo YouTube, navegue também pelos capítulos. Citroën Basalt está chegando agora no mercado nacional, a gente quer saber o que é que ele está trazendo aqui para a gente. Dá aquele resumozinho breve para a gente sobre o Citroën Basalt. Citroën Basalt é o terceiro produto da estratégia C-Cubed. Ele veio para coroar essa estratégia e trazer um BSUV único para o mercado, um BSUV coupé, né, um design super interessante e trazendo ainda mais conforto, espaço interno e o pilar acessibilidade. São os três pilares aí importantes desse produto. Regis, o Citroën Basalt chega como mais um SUV do grupo Stellantis, SUV coupé do grupo Stellantis, o que torna quase impossível não fazer uma comparação direta com o Fastback. Então eu queria saber, esse carro vai chegar para brigar com o Fastback, vai querer um público um pouco mais abaixo, né, mais acessível, ou vai disputar com outros do mercado, outros do mesmo segmento do mercado? A grande vantagem, de um lado, né, de você trazer um produto novo para o mercado e dentro de um grupo forte como a Stellantis, é que ele vai trabalhar num segmento que é muito grande, né? Então, hoje o segmento de BSUV representa 25% e a gente tem muito espaço para todos os produtos, né? Então, o Basalt ele vai encontrar o espaço dele e principalmente por ser um produto BSUV coupé, confortável, né? Um espaço único interno e também o pilar acessibilidade. Então, esses três atributos aí realmente vai trazer uma diferenciação para o Basalt e com certeza vai fazer o mercado crescer, o segmento crescer e não criar uma substituição. Massa! O Basalt, ele já foi lançado, né, na Índia. Tudo que vocês trouxeram aqui sobre o Basalt, foi algo que já estava na Índia ou vocês começaram ele aqui, o mercado daqui, visando o mercado daqui, começaram praticamente do zero ele daqui, se teve interferência no externa ou não? Como a gente falou durante a apresentação, a plataforma CMP é uma plataforma feita na região, né, e obviamente a Stellantis sendo uma empresa global, existe sim o Basalt na Índia, existe sim o Basalt na América do Sul. Ambos atendem às necessidades de cada região, né? Então o Basalt da América do Sul foi feito, testado, para atender às necessidades do cliente sul-americano. Legal. Uma das coisas que vocês falaram bastante durante a apresentação foi a questão da Citroën trazer acessibilidade, principalmente com a chegada do Basalt. Que acessibilidade é essa? Seria acessibilidade no preço? Seria acessibilidade de um SUV, um custo-benefício melhor? Você poderia falar um pouco mais sobre essa acessibilidade? Claro, com certeza. Bom, como dito, o pilar acessibilidade ele é muito importante, principalmente para tornar real um desejo do cliente, né? Então, a Citroën com o Basalt vai cumprir essa promessa de ter o SUV mais acessível do mercado e também, na motorização turbo, o SUV turbo automático mais acessível do mercado. Ok, agora para finalizar, vamos para o que todo mundo quer saber. Quais são as versões que vocês vão trazer do Citroën Basalt? Legal, vamos lá. São quatro versões, todas elas bem equipadas. Então a gente vai ter a versão 1.0 manual, já com quatro airbags, multimídia 17 polegadas de digitalização, ou seja, com a multimídia 10 polegadas, 7 polegadas com o nosso cluster TFT de 7 polegadas,
roda de liga leve, além de outros equipamentos importantes para essa versão. A próxima versão é a Fio Turbo, que traz a motorização turbo combinada com a caixa automática, a caixa CVT, também bem equipado com airbag 17 polegadas de tela, além da roda de liga leve. A subida de gama vai para a versão Shine. A versão Shine adiciona o ar-condicionado digital, roda diamantada e o banco revestido com couro artificial. E a quarta versão é alusiva ao lançamento, a esse momento que a gente está celebrando, né? Uma versão limitada, especial, que é a First Edition, que ela traz uma cor especial, né, que é o branco nacre, branco perolizado, uma cor exclusiva só dessa versão, além da roda escurecida, o interior escurecido, é uma versão muito bonita para realmente marcar esse momento do lançamento. Só para finalizar agora, tu falasse dessa versão First Edition, né, que é a primeira marcando o lançamento. Queria saber duas coisas sobre ela. É edição limitada, correto? Edição limitada de lançamento para celebrar esse momento, mas o mercado... Se o mercado demandar, né, a gente continua. Quem manda é o mercado, né? E a outra coisa que eu queria saber sobre ela seria, sabe dizer se a faixa de preço dela ficaria acima da faixa de preço ou ficaria dentro da faixa de preço que vocês vão Não, estar é acima da Shine. Acima da acima Shine. Da Shine. Então, indo na sequência, a Fio 1.0 manual, Fio Turbo automático, Shine Turbo automático e a First Edition como topo de gama. Tarcísio, pessoal que está assistindo a gente aí, eu estou aqui com a Isabela Viana, gerente de design da Stellantis na América Latina. E atrás dela temos o Citroën Basalt First Edition. Isabela, a Citroën já tem um histórico de trazer designs um tanto quanto marcantes na história, né? Queria que falasse um pouquinho mais sobre o design do Citroën Basalt. Como é que vocês pensaram nele? Foi um projeto rápido ou foi aquele negócio demorado, com inspirações no passado? A Citroën, ela é reconhecida pelo seu design único e icônico. E isso faz parte de toda a história da marca e a gente trabalha sempre construindo e reforçando essas características. São realmente anos de desenvolvimento, o carro, até ele chegar nesse momento de lançamento, ele passou por vários momentos, desde a criação, dos primeiros desenhos no papel, passando pelo desenvolvimento 3D, em parceria com a engenharia, vários testes são realizados para garantir o melhor do design, mas também toda a segurança, conforto, qualidade que a gente precisa. Durante a apresentação, vocês falaram, principalmente você falou, que o Citroën Basalt tem umas marcas de assinatura nele. Você poderia dizer quais marcas são essas e por que é característica dele? A gente tem alguns elementos que reforçam a característica de um SUV coupé. Eu gosto muito de chamar a atenção da caixa de roda, por exemplo, que ela é geométrica. Isso é uma característica muito presente nos carros SUV. A roda, completamente nova, ela tem esse diamantado que traz também muita sofisticação. É uma roda exclusiva do Basalt. Foi totalmente desenvolvida para esse carro, para compor, por exemplo, a lateral dele com toda essa força e robustez de um SUV. Gosto muito também de falar da lanterna, que teve um trabalho tecnológico muito marcante. Ela tem uma característica 3D com muita profundidade e ela vai trazer essa iluminação, essa assinatura da iluminação na traseira, que também vai ser uma característica de reconhecimento do Basalt. O Basalt ele tem uma pegada, mostra ser mais robusto do que o Fastback. Como se ele fosse um primo mais bruto, por assim dizer, do Fastback. Era essa a intenção que vocês tinham de trazer ele ou vocês queriam algo mais moderno e robusto ao mesmo tempo? São dois carros diferentes, com estratégias diferentes, marcas diferentes. Cada marca trabalha e carrega o seu DNA. E a gente precisa garantir que isso aconteça, né, para que a gente consiga atender o mercado da melhor forma possível. A gente está falando do Basalt, que é um SUV coupé, que tem todas as características e que reforça essa presença no mercado de mais um modelo icônico da Citroën. Vamos falar um pouquinho agora dessa versão que está aí por trás de você. Teve algum design diferente nele? Porque a gente vê que as rodas são em black piano, teto, tem o logozinho da First Edition embaixo do retrovisor. Vocês pensaram em algum tipo de design diferente para ele ou só o jogo de cores mesmo?
O First Edition ele vem justamente para inaugurar o lançamento desse carro. É uma série especial muito importante e a gente tem todo esse detalhamento e esse cuidado de cor. Por exemplo, a roda escurecida, o teto escurecido, que traz uma valorização muito importante, que reforça inclusive a linha dinâmica e elegante desse carro. O badge exclusivo First Edition, que traz também essa assinatura muito marcante. No interior do carro, a gente tem uma configuração de cores também exclusiva para essa versão, materiais diferenciados. Então, todo esse conjunto traz para a gente uma série especial muito importante e com certeza vai gerar muito impacto. Agora, para fechar um pouco, fechar e finalizar, falando um pouquinho mais sobre o interno, a gente percebe uma semelhança muito grande com o Aircross. Isso se deve ao fato deles serem da mesma família ou vocês apenas reaproveitaram o design? Bom, com certeza tem uma sinergia que é importante. É uma família, o Basalt ele chegou para completar, para fechar essa família dos carros Citroën. Então, com certeza eles têm essa sinergia, eles têm a troca do que é melhor. Tudo que é melhor e que está funcionando muito bem, a gente traz também para o Basalt. Alô Tarcísio, alô pessoal do Mecânico Online. Sou Bruno Rafael, produtor de conteúdo Mecânico Online. Eu estou aqui com Thaís Azevedo, engenheira-chefe da Citroën. O Basalto vai seguir a mesma plataforma CMP do C3 e do Aircross. Você poderia falar um pouquinho para a gente, mostrar aqui essa plataforma CMP? Sim, claro. Essa é a plataforma CMP, que é a plataforma comum modular, que é aplicada nos outros produtos da Citroën, produzidos no Brasil e em outros lugares do mundo. E aqui nós temos a carroceria do Basalt esquematizada por cores. Nessa carroceria, nós vamos observar diferentes tipos de aço utilizados no veículo. Aqui nós vamos ter em rosa mais escuro os aços de ultra alta resistência, em rosa mais claro os aços de alta resistência e em azul os aços de alta resistência avançada. Eles são usados nessa carroceria e na plataforma para trazer mais segurança, conforto e durabilidade. Um dos pontos que vocês frisaram bastante na apresentação foi a questão da suspensão. Fala um pouquinho o que é essa suspensão e como é que ela interfere na sensação de dirigibilidade do carro. Aqui nós vamos ter na parte dianteira uma suspensão MacPherson e na parte traseira uma suspensão semi-independente. Aqui no Basalt nós temos uma suspensão completamente nova para esse veículo, são novos componentes, nova geometria e um novo tuning. E a gente vai compor o veículo, tanto a suspensão como a carroceria, utilizando esses aços de alta resistência, justamente para trazer maior conforto para o condutor e passageiros. Por quê? Porque nós vamos ter uma suspensão que trabalha focada no seu serviço, que é filtrar as imperfeições da estrada, filtrar os buracos, filtrar, as lombadas. Então, quando a gente dirige esse carro, ele é muito, muito mais confortável. Outro ponto que vocês fizeram questão de mostrar para a gente a preocupação que vocês têm em relação a testes, né? Eu queria saber um pouco mais sobre esses testes que vocês fizeram, durabilidade, qual foi o intuito desses testes? Foi só segurança? Foi trazer mais conforto? No Basalt, nós aplicamos testes internacionais, então ele respeita as normas internacionais de segurança e nós vamos fazer muitos testes. São mais de 1 milhão de quilômetros rodados nas estradas brasileiras, mais de 1.300 testes realizados tanto no virtual como no físico, por mais de 400 engenheiros dedicados no desenvolvimento dessa plataforma. Então, são anos de trabalho em que a gente começa desenvolvendo o veículo no virtual e concluímos no físico, fazendo as provas virtuais e também as provas físicas. Muito bom, Bruno. E ainda no decorrer da semana teremos mais um vídeo com as primeiras impressões do Basalt. É importante destacar também que durante esse lançamento, a Stellantis aproveitou para realizar uma apresentação das estratégias futuras da marca, prevendo, né, um investimento aí de 32 milhões de reais na América do Sul até 2030, o que vai permitir 40 novos modelos, além de inovações em powertrains e tecnologias sustentáveis, como, por exemplo, as plataformas Biohybrid.